Last time in years, she felt a ray of hope. Alguma coisa que você sempre perguntou. Saudações! O invocador foi reconectado. Pode ser que sim. Fico feliz que você esteja apreciando. Há uma guerra acontecendo, sabe? Tropas liberadas. As correntes se quebraram. A criatura está livre! Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. O inimigo foi eliminado.
começar uma revolução sem quebrar os ossos. Isso era uma era de ouro. Minhas dívidas. Meus gritos me trazem as memórias de volta. Thank you.
Sua equipe destruiu uma torre. Foi eliminado. Neutralizado. Thank you.
foi destruída. Neutralizado. O aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu um inibidor. Neutralizado.
feliz que você esteja apreciando. Mas há uma guerra acontecendo, sabe? Não tenha pressa. Há muito para se aprender. Neutralizado. Percebo que você aprecia detalhismo e robustez. Eu? Não tenha pressa. Há muito tempo. Um aliado foi eliminado. Excelente! Corra! Mais rápido! Apaga então e tira o ar. Eu não ganhei essa batalha. Meu território tá em pau de ouro.